Vamos abrir essa edição com informações sobre a prisão de dois suspeitos de tráfico de drogas aqui em Divinópolis. Já acabei que eu adiantei, né? Mas acho, creio eu, que eu não tinha ouvido falar e você também não. PCP é o primeiro comando do paraíso, alusão ao bairro onde a dupla foi presa e as drogas estavam até etiquetadas. Tinha até preço, você acredita nisso? Tinha tudo arrumadinho. Essa eu quero ver. Lucas Cecílio Ferreira, de 21 anos, e Halder Gustavo de Oliveira, de 22, foram presos pela PM no bairro Paraíso, em Divinópolis. A polícia localizou a dupla depois de uma denúncia anônima. Após o planejamento tático das viaturas do GER, nós logramos êxito na prisão de um deles. O outro evadiu pulando o muro da quadra do bairro Paraíso, adentrando no matagal. Posteriormente, conseguimos prendê-lo também. Aplicamos aí a ROCA, né, que é o grupamento nosso de cães, e logramos êxito com a aplicação do cão Thor. Logramos êxito em localizar parte da droga também. Com os dois, a PM apreendeu maconha, crack, cocaína e adesivos que indicavam o valor da droga e o nome da quadrilha. PCP, Primeiro Comando do Paraíso. Esse tipo de coisa é típico daquela do pessoal que já tem um... vamos dizer assim, ela é contumaz no tráfico de drogas. O local já é conhecido como um intenso tráfico de drogas. Eles usam esses adesivos para se identificar como se fosse uma empresa do tráfico. Lucas e Halder não quiseram falar sobre o caso. Você estava com essa droga realmente? O que vocês fariam com esse material? Você tem envolvimento com o tráfico? Não quer dar sua versão, se explicar? Segundo a PM, Halder cumpre pena no presídio Floramar, em Divinópolis, e saiu da cadeia esta semana, por causa do indulto do Dia dos Pais. De acordo com a polícia, ele e o comparsa já foram presos várias vezes. Diversos roubos, um deles tem, o Halder, e diverso porte ilegal de arma de fogo, e eles são contumazes na prática de crimes aqui em Divinópolis. Essa última frase do policial diz tudo, né? Recorrente. Acabou de sair da cadeia, foi beneficiado. Dia dos Pais, se ele tem pai, que presente que ele deu pro pai dele? Saiu pro Dia dos Pais e voltou antes de comemorar a data. Por quê? E aí a droga? Bonitinha, etiquetada, olha aí, coelhinho, PCP, Primeiro Comando do Paraíso. E aí, ó, grade. Segundo a Polícia Civil, os dois foram autuados por tráfico de drogas e já estão lá no... Como que eu vou falar? No PF, né? Não, vamos falar assim, ó. HPF, Hotel Presídio Floramar. Fica legal, não fica? É pra ficar legalzinho. PCP, Hotel Presídio Floramar. Top demais da conta. Pode preparar aí, porque vai ter pega, não pega, mas antes eu vou falar esse aqui também.